Fala, estamos em mais um vídeo. Eu não tenho. Tá, galera, eu não tenho muito tempo pra falar. Eu já. Vocês sabem, eu tô em uma situação difícil. Você não deve estar vendo muito bem porque tá à noite, né? E no Minecraft à noite é meio escuro. Mas eu tô com medo. Porque eu até agora não vi. Quando ficar de dia, eu volto com você. Galera, voltei. Tá de dia. Mentira. Isso não parece ser mais uma survival. Mas, galera, eu acho que vocês devem estar mudando no vídeo. Porque isso aqui tá parecendo mais uma survival no Mato Criativo. Sim, não é não. Isso é possível? Como isso tá acontecendo? Eita, hein? A gente esqueleto não é fácil. Eu deixo vocês aí, tá? Vou avançar. Não. Tá, galera, vamos continuar, né? Vamos começar. Cadê o cogumelo? Cadê os cogumelos? Chato, chato, chato. Não é de comer. Qual é o problema? Não é comendo. Por que não aparece o cogumelo? Eu acho que eu preciso de tapar. Já a gente pegou o cogumelo. Pra fazer sopa suspeita. É claro, já fiz uma sopa suspeita. Eu sempre uso a amarela por causa que ela é de, sabe? Flor vermelha. Qual foi a sua primeira vez que você soube da... Ai, cara. Puta. Pente. Tá, cadê? O lugar onde eu vivia, né? Ali. Droga. Isso não é legal. Agora já tem uma casa. Uau! É uma casa nada bonita. É, mas eu vou ter que zerar o Minecraft aqui? Não, eu não vou zerar o Minecraft aqui. Aqui é um pesadelo. Eu vou zerar o Minecraft em outro lugar. Porque aqui dá o dá. Aqui dá o dá. E aqui, né? Vou começar a minerar. Vamos deixar em câmera rápida. Eu vou cortar o vídeo. Mas já tem câmera rápida minha. Vou deixar pequenininho. Não é nada legal ficar aqui minerando. Tá, galera, não é que eu tenho nada, né? Tá, galera, eu evitar disso tão cheio. Tá, galera, o que que tá acontecendo aqui?
Vou comer uma maçã. Quer dizer que tá com a vida recuperada. Porque hoje nós vamos sair desse inferno do Fernando. Então você tá com todos os meus itens, né? Seu porquinho, eu não tenho porquinho, né? Verdade? Isso aí é uma parte da série, você, né? Tá bom. Vamos deixar o episódio rápido, né? Com todos os episódios. A gente já fez isso em um dos episódios. Pronto. Agora eu preciso. Tá, o que tá acontecendo? Ah! Puxa. Vem. Pô! Pô! Derrota do mal. Deus! Ei! Que susto! Danado, cara! Sabe o que? Eu vou ter que aguentar esses zumbis na minha aventura. Quero sair um jumpscare, tipo... Sei lá, qualquer jumpscare. Você vai atacar, né? Você vai atacar. Você não vai atacar, não vai. Aqui. Você vai me acabar. Ok. De lugar, Adriana. É, não dá pra sair nesse lugar infernal. Vamos finalmente ter uma aventura. No outro lugar. Nos próximos episódios eu não posso ficar nenhuma Bastion. Só vai sair na temporada 2. Spoiler. Tá. Cara, eu tô com muito medo. Saída de um egg que eu tinha. Tá, eu tenho todos os itens que eu tive naquela ilha. Tá, eu já tenho. Eu ganhei uma cenoura de zumbi. Isso é raro. Tá, essa... Eu tenho que encontrar um lar que não seja uma ilha. Meu novo lá. É, isso não é bom. Deixa eu ver embaixo. Não vai ter ferro. Eu não tenho ferro. Ah, para que cobre? Cobre não seco. Tá, Paco, cadê você? Deixa eu ver. Tô seco que eu perdi meu barco. Vou ter que ir pra outro lugar. Fazer a mesma coisa que eu tava fazendo. Tá.
E as estrelas, eu ainda estou.